caso da alegada violação de Cristiano Ronaldo à norte-americana Catherine Mayorga permanece sob o olhar mediático. O tempo passa e a confiança de Greg continua à prova de bala esta segunda-feira, durante a antevisão do jogo da Juventus contra o Manchester United, que tomará lugar amanhã. O jogador foi questionado sobre a polémica e não deixou os jornalistas sem resposta. Sei que sou um exemplo, dentro e fora de campo. Por isso é que sorrio sempre. Tenho tudo, jogo numa grande equipa e tenho uma grande família. Sou um homem feliz. O resto não me afeta. Começou por dizer e continuou, mostrando-se totalmente confiante no trabalho dos advogados. Sou um homem feliz. Emitimos um comunicado há duas semanas. Claro que eu não vou mentir sobre esta situação. Os meus advogados estão confiantes e eu também estou. A coisa mais importante é que estou a desfrutar de jogar futebol e da minha vida. Tenho pessoas que cuidam de mim. A verdade vem sempre na frente de recordar que Catherine Mayorga, agora professora, com 34 anos, apresentou queixa contra o avançado internacional português num tribunal do Condado de Perth, Las Vegas, no estado norte-americano de Nevada. A queixa alega que, em 2009, foi violada pelo agora jogador da Juventus num quarto de hotel em Las Vegas, ao qual terá subido, junto com outras pessoas, para apreciar a vista e a banheira de hidromassagem. A suposta vítima relatou que Cristiano Ronaldo a terá interpelado enquanto trocava de roupa e a terá forçado o sexo anal no fim, conta, o português ter-se desculpado e dito que costuma ser um cavalheiro. O caso foi divulgado pela revista alemã Der Spiegel, em 28 de setembro, na primeira vez que Catherine Mayorga falou sobre o caso. A história já tinha sido revelada em 2017, em documentos difundidos pela plataforma digital Footballer. Catherine Mayorga conta ainda que na altura terá sido coagida a assinar um acordo de confidencialidade a troco de cerca de 325.000 euros, 375 mil dólares, assentimento que os seus advogados consideram não ter valor legal.